Esse cheiro de grama, esse cheiro de grana. Minha gata em Veneza, acho que é só por fama. Não passa meu drama, então que assim seja. Esse cheiro de grama, esse cheiro de grana. Minha gata em Veneza, acho que é só por fama. Não passa meu drama, então que assim seja. Isso é batalha da estudante, a minha favela ama. Eita caralho, eita desgrama. Isso é batalha da estudante, a minha favela ama. Eita caralho, eita desgrama. Todo mundo, porra, vai. Vai de novo. Obrigado, é disciplina. Ei, é desse jeito, nós chacina. Os dois correu pra tirar o par ou ímpar. Tá com medo de perder na primeira rima? Não se contenta, então vocês não aguentam. Que chacina, meu parceiro, não deu pra entender. Chegar no estudante pagando de Hitler. Então deixa pra lá, aqui nós satisfaz. É rima positiva contra a câmera de gás. Você é louco, baba ovo, vou te explicar um bagulho. Tu tá fraco, vou te mandar direto pro entulho. É, bagulho fora e esteja aqui no proceder. Demorei no empopar e ainda ganhei de você. Cê demorou no empopar, ainda ganhei de você. Só que cê perdeu a corrida da pasta de dente e oral B. Demorou, parceiro, vou chegar só de chavano. Pode ir, era punk, meu mano. Era punk, mas cê chegou falando de chacina. Então respeita o mano, então respeita as mina. Meu truta, deixa pra lá se ele tá com mau hálito. É que ele é um cara que não tem higiene, isso é fato. Rodrigo, você é louco, você tá muito bem louco. Não fumou maconha, por isso tá estressado, escroto. É, o bagulho é foda, você não tem neurose pra falar e por isso que fala bosta. Demorou, parceiro, e aqui cê tá na lona. As mano, as mina e esqueceu das mona. É desse jeito mesmo, tá ligado, eu sou mais um. Respeita onde eu vou, é desse jeito, é sutiço. Nada a ver, meu parceiro, cê tá se considerando o cara que respeita a disciplina. Mas aí, as mona também se considera como mina, então deixa isso pra lá, vem pra cá, que tem? Quem é você pra falar? Você foi excluso e não é do Uten Clan. Bagulho é louco, vou te explicar o bagulho. De onde você vem, essas bosta não acontece aqui em Guarulhos. É, o bagulho é foda, você tá bem louco e tá chapado e ainda fala que é manga rosa. Aí família, vocês ouviram as rimas, certo? Pode voltar pra dois. Barulho pras rimas do Lincis. Barulho pras rimas do Rodrigo. Barulho pras rimas do Popó. Ei, rapaziada, vamos gritar alto. Bota pra dois. Barulho pras rimas do Lincis. Barulho pras rimas do Rodrigo. Barulho pras rimas do Popó. Eu quero uma mão pro alto pro Lincis. Pode voltar pra dois, né? Pode voltar pra dois. Começar aqui, ó, do bloco. Do GB. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Uma mão pro Rodrigo. 6, 7, because I love. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. De novo, 11, Rodrigo. Uma mão pro Popó. Deitado, mas parou. 2, 3, 4, 5, 6. Lincis e Rodrigo. Valeu, Popó. Aí, agora é 30 segundos. Te ajudar, irmão. Esse cara é paneleiro demais, tio. Ah, Popó. Rodrigo começa. Lincis responde. E aí, família, passe pra frente. E aí, agora é com os jurados. Quem perguntou alguma coisa pra você? Olá! Tá bom, tá bom. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Quero ver, eu quero ver. Sangue! Eu quero ver. Sangue! Respeito todo mundo e as mona tá bem representada. Ao contrário do Lincis, babaca, que não rima nada.
chegou aqui querendo falar ou lembra das mona. Mas aí, parceiro, pô, cê já tá na lona. Parceiro, cê não tem argumento e quer falar o quê? Todo mundo é uma fita só no RAP. Inclusive você que ramelou, falou chacina. A morte massa, mano, é o que nos assassina. Então deixa isso pra lá, mano, vamos pro que importa. É chegar contra o sistema e colocar o pé na porta, seu escroto do caralho. Direito de resposta, LCD! Mata ele! Mata ele! Mata ele! Bagulho é louco, então deixa eu te explicar. Hip hop é minha sina, por isso que eu tomo chá. Eu fumo também, e é desse jeito e eu tô zen. Então calma que eu vou chegar, fique o tempo. Bagulho é louco, tá ligado? Isso é conhecimento. Pra mim, MC que grita muito é falta de argumento e sem talento. E eu te mostro que aqui é mais embaixo. Bagulho é muito louco, calma emoção, seu cabaço. Cê tá ligado que eu vou chegar te esculachando. Não adianta ficar com esse olhar me olhando, cara de feia, pra mim é fome. Ô seu moleque, desse jeito que cê rima, cê tá com fome de rap. Isso é verdade. Eu virei aqui, mas aê, viu, caralho, essa batalha foi monstro, hein? Valeu, rapaziada. Aê, quem começou foi o Rodrigo. Barulho pras rimas do Rodrigo. Barulho pras rimas do Licídio. Jurados, 3, 2, 1. Licídio, primeiro round, aê. Correu pra tá lá, vamos postar lá. Vamos lá pra quem ficou na sua. Aê, rapaziada! Aê, vem nesse grito novo, sem maldade! Agora é sério, presta atenção, olha lá, os MCs! Foco na batalha, aê! Quero ver. O bagulho é louco, então cê tá ligado. Ele se vê na rima, agora só pra assassinar. O bagulho desse jeito trocou de lugar, mas não muda o objetivo, eu continuo e eu vou te matar. Desse jeito mesmo, tá ligado que o bagulho é muito louco. E o freestyle agora eu venho com frieza. Eu te bati tanto de punchline que agora cê ficou com essa cara de besta. Não, tá entendendo nada e o que tá acontecendo igual. Deixa que agora eu faço barulho. Obrigado família por esse grito. E talvez tenha me deixado surdo, porque a resposta é desse cara, meu parceiro. Então eu não prefiro ouvir. Parça, que cê tá fazendo aqui? Não venha pra batalha se não sabe fazer free. Bagulho é muito louco, cê é batalha de estudante. Cê tem que aprender que cê tem que ser muito mais do que. Tem que ser muito mais do que esse cara que ninguém viu. Na moral, meu parceiro, se eu pudesse, eu matava mil. Isso que cê diz, você é assassino. Na moral, meu parceiro, coitado desse menino, mano. Falou que manda punch, não manda nada esse moleque. Isso é verdade, tô com fome de rap, mano. Grito sim, essa é a sessão. Vou gritar alto, estilo Ratos do Porão. Foda-se o que você diz, mano, não tem argumento. Entrei no cérebro desse cara, não tinha nada, era só lamentos. Vocês ouviram as rimas, família? Quem começou dessa vez foi o Licídio. Barulho pras rimas do Licídio. Barulho pras rimas do Rodrigo. Licídio. Rodrigo. Tá bem parecido com o Amor. Jurados, 3, 2, 1. Licídio, próxima fase.